Prepare-se para uma viagem no tempo pela história fascinante da Lamborghini, uma das marcas de carros de luxo mais icônicas e conhecidas do mundo. Iremos embarcar na trajetória surpreendente do seu fundador, Ferruccio Lamborghini, que começou sua jornada no mercado de tratores, criando algumas das máquinas mais poderosas do planeta. Mas sua genialidade não parou por aí. Ferruccio Lamborghini foi um prisioneiro de guerra, e suas habilidades em engenharia o ajudaram a criar verdadeiras obras de arte. Tratores com motores que desafiavam os limites da tecnologia. No entanto, tudo mudou após uma discussão com Enzo Ferrari, que levou Lamborghini a criar supercarros e iniciar uma batalha épica com o homem que antes era seu ídolo. Ao longo deste vídeo, você descobrirá segredos e curiosidades surpreendentes sobre a Lamborghini e seu fundador. Uma história que vai muito além de carros luxuosos e motores potentes. Prepare-se para se emocionar, se surpreender e se inspirar com essa incrível jornada pela história da Lamborghini. Ferruccio Lamborghini nasceu na Itália, filho de dois produtores de uva. Crescer em um país devastado pela guerra e escassez de alimento foi difícil para muitos cidadãos. Mas mesmo assim, Ferruccio manteve uma visão otimista da vida. Durante sua infância, ele trabalhou na fazenda de uvas de seus pais, que esperavam que ele se tornasse o herdeiro desta propriedade familiar, que foi passada de geração em geração. No entanto, o jovem Lamborghini tinha outros planos. Crescendo na fazenda, Ferruccio aprendeu o valor do trabalho duro, mas também descobriu sua paixão pela mecânica enquanto observava máquinas em funcionamento e passava horas desmontando e consertando equipamentos todos os dias. Naquela época, os automóveis ainda estavam engatinhando e a mecânica era uma tecnologia de ponta. Ferruccio estava muito mais interessado em motores do que na velha agricultura tradicional. Quando deixou a escola, teve uma grande decisão a tomar. Seguir a tradição da família e se tornar um fazendeiro como seu pai, ou mudar completamente de rumo e seguir suas paixões, tornando-se um engenheiro. Para a grande decepção de seu pai, escolheu engenharia e mudou-se para Bolonha para frequentar uma faculdade técnica. Depois de se formar, conseguiu um emprego como mecânico, mas logo em seguida, o mundo mergulhou em outra guerra. Ele foi convocado para a Força Aérea Real Italiana, mas quando suas habilidades mecânicas foram descobertas, foi enviado para a ilha grega de Rhodes para ajudar na manutenção dos tratores e caminhões a diesel do exército. Na época, ele não sabia. Mas a experiência de trabalhar com veículos e tratores militares seria muito útil para Ferruccio Lamborghini mais tarde. Em 1943, a Itália assinou um armistício com os aliados, encerrando sua participação na guerra. As tropas italianas foram retiradas das estradas e a Alemanha assumiu o controle da guarnição. Ferruccio, no entanto, permaneceu na ilha e abriu sua própria oficina mecânica. Quando a guerra estava chegando ao fim, em 1945, a Alemanha estava enfrentando a derrota e as forças aliadas assumiram o controle da ilha de Rhodes. Inicialmente, prenderam todos, incluindo Ferruccio. Mas depois de verem suas habilidades mecânicas, as forças aliadas o designaram para passar um ano consertando seus veículos antes de libertá-lo, em 1946, para voltar para casa na Itália. É aqui que a incrível história da Lamborghini começa de fato. Após retornar para a Itália, Ferruccio Lamborghini se dedicou a seus negócios e aprimorou suas habilidades em mecânica e engenharia. Ele fundou a Lamborghini Trattori em 1948, uma empresa que produzia tratores agrícolas e que se tornaria uma das maiores fabricantes de tratores na Itália.
Os tratores produzidos pela Lamborghini Trattori eram conhecidos por sua alta qualidade e eficiência. Ferruccio Lamborghini aplicou muitos dos princípios da engenharia que havia aprendido durante a guerra em seus projetos de tratores, e suas máquinas se tornaram famosas por sua inovação e durabilidade. Os tratores Lamborghini eram particularmente valorizados por sua capacidade de lidar com terrenos difíceis e íngremes, graças à sua tração nas quatro rodas e aos motores de alta potência, que foram projetados para enfrentar os desafios do trabalho agrícola. Além disso, eles foram projetados para serem fáceis de manobrar e manter, tornando-os populares entre os agricultores. A qualidade e a inovação dos tratores Lamborghini ajudaram a estabelecer a empresa como uma das líderes do mercado de tratores agrícolas na Itália, o que, por sua vez, ajudou a financiar os esforços de Ferruccio em outras áreas, como o automobilismo. No mesmo ano da fundação de sua empresa de tratores, Ferruccio competiu em um evento de automobilismo em Corno di Rosazzo, perto de Udine, na Itália, pilotando um Fiat Topolino. Apesar de não ter vencido a corrida, sua performance impressionou os espectadores e confirmou sua paixão pelo automobilismo. Animado para competir com alguns dos maiores nomes do automobilismo italiano, incluindo Alfa Romeo, Ferrari e Maserati, Ferruccio estava pronto para mostrar suas habilidades ao volante. No entanto, um desastre aconteceu no meio da corrida, quando Ferruccio bateu seu carro na lateral de um restaurante em Torino. O acidente foi causado por uma falha nos freios do carro, o que levou a perder o controle e a se chocar contra o prédio. Esse incidente marcou o fim da carreira de piloto de Ferruccio e mudou completamente a direção de sua vida. Após encerrar sua carreira como piloto, Ferruccio Lamborghini tinha dinheiro de sobra para gastar em seus hobbies. E um deles era sua paixão por carros de luxo Grand Touring, produzidos por fabricantes italianos da década de 1950. Essas marcas eram consideradas ícones de elegância e tradição, que a indústria automobilística alemã, britânica e americana nunca havia conseguido alcançar ao longo do século XX. Entre elas estavam Alfa Romeo, Fiat, Maserati e, é claro, Ferrari, símbolo máximo de status e poder na época. Embora possuísse carros de todas essas marcas, Ferruccio sempre encontrava um problema que impedia seus carros de serem perfeitos aos seus olhos. Até mesmo sua Ferrari 250 GT, o carro mais luxuoso que possuía, era motivo de insatisfação. Ele achava o carro barulhento e áspero demais para ser um carro de rua adequado. Além disso, o carro estava constantemente quebrando, mesmo após várias visitas à oficina para consertar a embreagem. Frustrado, Ferruccio decidiu levar sua Ferrari para um dos mecânicos que trabalhavam em sua fábrica. Ao examinar a embreagem, eles descobriram algo chocante. A mesma embreagem usada nos tratores Lamborghini era usada na luxuosa Ferrari de alto desempenho. Inconformado, Ferruccio resolveu atualizar a embreagem com algo mais adequado para um carro esportivo de luxo. Mas sua frustração não parou por aí. Decidiu visitar Enzo Ferrari, criador da Ferrari, para sugerir melhorias em seu carro. No entanto, Enzo não recebeu bem as críticas e reagiu com raiva, dizendo que o problema não era a embreagem, mas sim o fato de Ferruccio não saber dirigir uma Ferrari. Em seguida, com seu temperamento perverso, Enzo fez um insulto que magoaria Ferruccio. "Você é apenas um fabricante de tratores. Como poderia entender de carros de corrida?" Com isso, Ferruccio saiu da Ferrari humilhado e decidido a criar seus próprios carros. Ele prometeu que eles seriam melhores do que as Ferraris. Na verdade, os melhores carros que o dinheiro poderia comprar. E assim nasceu o mantra da empresa de carros da Lamborghini. Ferruccio, movido por sua determinação e vingança, deu um passo adiante ao contratar um dos engenheiros-chefe da Ferrari, torcendo a faca ainda mais no rival. Com sua equipe de profissionais de alto nível, Ferruccio escolheu o Salão do Automóvel de Turim apenas 4 meses depois, como local ideal para anunciar a chegada da Lamborghini à indústria automobilística.
Embora projetar um carro e um motor do zero fosse uma tarefa desafiadora, a experiência de Ferruccio e a infraestrutura já instalada em suas fábricas de tratores permitiram que ele e sua equipe produzissem um protótipo pronto para o Salão do Automóvel em um tempo recorde de 4 meses. No entanto, houve um imprevisto. O carro não tinha um motor adequado. Um dos membros da equipe, Fujio, havia se desentendido sobre o motor a ser usado, o que deixou a equipe sem nada pronto a tempo para o Salão do Automóvel de 1963. Mas Ferruccio não se deixou abater e teve uma ideia genial. Em vez de apresentar um carro sem motor, ele encheu o compartimento do motor com tijolos para que o carro ficasse baixo o suficiente para parecer que tinha um motor. O capô do carro permaneceu fechado durante o show e, felizmente, ninguém pediu para vê-lo aberto. Mesmo sem motor, o novo carro da Lamborghini chamou a atenção de muitos visitantes e, depois do show, o carro entrou em produção. Esse primeiro modelo foi chamado de Lamborghini 350 GT e, apesar de terem sido vendidos apenas 13 carros no lançamento, para uma nova entrada no mercado de supercarros, essa quantidade era considerada respeitável. Nos 2 anos seguintes, a Lamborghini produziu e vendeu 120 unidades do modelo, consolidando-se como uma estrela em ascensão no mercado automobilístico de luxo. Apesar disso, Ferruccio não estava satisfeito e, decidido a superar a Ferrari, trabalhou arduamente para aprimorar ainda mais o 350 GT, enquanto seus principais engenheiros desenvolviam um novo modelo. A equipe de projetos da Lamborghini desenvolveu o protótipo P400, um carro de rua com pedigree de corrida, que sabiam que não seria aprovado pelo chefe Ferruccio Lamborghini. O empresário havia sofrido um acidente anos antes e queria manter distância de produzir carros de corrida. Contudo, a equipe apresentou o protótipo na feira de frutas para convencer Lamborghini que a produção seria viável. Após avaliarem o P400, Ferruccio e Fruccio mudaram de ideia e decidiram usar o novo modelo como ferramenta de marketing para impulsionar a marca Lamborghini. O carro seria apresentado ao público no Salão do Automóvel de Genebra de 1966 e receberia o nome de Lamborghini Miura. Sua principal inovação foi a colocação do motor na parte traseira do veículo, uma inspiração nos carros de Fórmula 1. Essa decisão melhorou o desempenho do carro e logo se tornou uma tendência entre as montadoras. O Miura, que havia sido desaprovado na feira de frutas, tornou-se um ícone. Seu design único e desempenho incrível chamaram a atenção do mundo. Foi destaque em grandes produções cinematográficas e celebridades adotaram o carro como símbolo de riqueza e sucesso. A Lamborghini, que antes era pouco conhecida, agora estava no mapa, graças ao sucesso do Miura. Nos anos 60, as empresas de Ferruccio estavam prosperando. A Lamborghini produzia alguns dos melhores tratores do mundo e eram vendidos com sucesso para clientes internacionais. Contudo, na virada da década seguinte, alguns desafios começaram a surgir. Os maiores importadores de tratores da África do Sul e da Bolívia cancelaram seus pedidos, deixando a empresa com centenas de tratores prontos que não conseguiam vender. Além disso, seus trabalhadores eram sindicalizados, o que impedia que fossem demitidos para reduzir custos. Com as despesas saindo do controle, Ferruccio foi obrigado a vender sua empresa para um grupo rival de tratores. Mas os problemas não pararam por aí. Com a criação de sua própria montadora, as vendas dos automóveis Lamborghini começaram a desacelerar, enquanto a Itália estava chegando ao fim de um boom econômico que ocorreu desde o final da Segunda Guerra Mundial. Em um esforço para garantir mais fundos para a empresa, Ferruccio Lamborghini vendeu uma participação de 51 automóveis Lamborghini a um empresário suíço por $600 mil, o que equivale a cerca de $4 milhões atualmente. Entretanto,
A crise global do petróleo em 1973 afetou negativamente a produção de carros de alto desempenho, pois o preço do combustível estava extremamente alto. A demanda por carros de luxo despencou, tornando a fabricação dos automóveis Lamborghini insustentável. Diante de tantas dificuldades, Ferruccio decidiu vender suas 49 ações restantes na Lamborghini e se aposentar em uma propriedade no centro da Itália, onde viveu o resto de sua vida. Mesmo aposentado, Ferruccio manteve-se ocupado e até voltou às suas raízes como fazendeiro. Seu espírito empreendedor era tão forte que ele até construiu uma empresa de sucesso no negócio de vinhos. No entanto, uma questão permaneceu. O que aconteceu com a empresa Lamborghini após a aposentadoria de seu fundador e inovador? Na década de 1970, o grupo de máquinas agrícolas adquiriu os tratores Lamborghini de Ferruccio, e a empresa continua fabricando esses veículos até hoje. Quanto à empresa mais famosa da Lamborghini, a de carros, a situação foi um pouco mais complicada. A empresa faliu em 1978 e foi comprada em 1980 por um par de irmãos franceses bem-sucedidos que adquiriram a empresa falida por um preço de 3 milhões de dólares. Sob essa nova liderança, a Lamborghini viu um ressurgimento, mas em 1987 foi vendida para Chrysler por 25 milhões de dólares. A empresa americana buscava diversificar seu portfólio de fabricantes de automóveis e teve algum sucesso inicial antes que as vendas nos Estados Unidos caíssem e a Chrysler se desfizesse da Lamborghini. Desta vez, a marca foi adquirida por um conglomerado indonésio por 40 milhões de dólares e, mais uma vez, a marca foi revitalizada. Infelizmente, o colapso financeiro no mercado asiático levou a mais dificuldades e a empresa teve que ser vendida novamente. Em 1988, a Volkswagen comprou a Lamborghini juntamente com várias outras marcas de carros, como a Bentley. E até hoje a empresa é propriedade do grupo Volkswagen, sob a sua subsidiária Audi. Embora a Lamborghini tenha passado por altos e baixos desde que Ferruccio vendeu sua empresa, parece que a Volkswagen fez uma aquisição muito inteligente. No século XXI, houve um enorme ressurgimento na demanda por supercarros, e a Lamborghini tem estado na vanguarda desse movimento. Enquanto Ferruccio Lamborghini não teve muito sucesso no trono da Ferrari durante sua vida, a Lamborghini tornou-se um símbolo de riqueza e sucesso, cobiçada por muitos entusiastas de carros esportivos. A marca tem continuado a produzir alguns dos veículos mais impressionantes e desejados do mundo, conhecidos por seu estilo ousado e poderoso desempenho. É interessante notar que se Enzo Ferrari tivesse ouvido o conselho de Ferruccio todos aqueles anos atrás, a Lamborghini provavelmente nunca teria sido criada. A história da Lamborghini é uma prova de que, às vezes, os melhores empreendimentos podem surgir de fracassos ou de situações inesperadas. A visão e a determinação de Ferruccio permitiram que a Lamborghini emergisse como uma das marcas de carros mais icônicas do mundo, com um legado duradouro que continua a inspirar admiradores e proprietários de supercarros em todo o mundo. E se você ficou curioso sobre a história da criação da Ferrari e quer saber mais sobre Enzo Ferrari e sua visão única, não perca nosso vídeo que acabou de sair no canal. Descubra como um homem determinado e apaixonado pelo automobilismo criou um império automotivo que se tornou um símbolo de luxo e desempenho. Inscreva-se, deixe seu like e não perca a oportunidade de conhecer a fascinante história por trás da lendária Ferrari. Até a próxima!